Doutora Carolina Siebra, antes cumprimentando mais uma vez o senador Eduardo Girão, seja sempre muito bem-vindo aqui à Câmara dos Deputados. Doutora Carolina, com a palavra. 10 minutos. Muito obrigada, deputado Sanderson. Em nome dele, eu saúdo os demais deputados e saúdo os demais senadores em nome do senador Eduardo Girão, que é meu conterrâneo, que muito nos orgulha. Tenho que pontuar inicialmente a minha fala, colocando que estou aqui enquanto advogada de presos do dia 8 e dia 9 de janeiro. É interessante a gente ter que pontuar isso, não por medo, né? Porque o medo já passou essa etapa, né? Eu acho que é muito além do medo que a gente vive. Mas eu vou ter que parafrasear a minha assistida, que é minha conterrânea, Roberta. Na audiência dela de instrução, ela disse: eu não posso me omitir de defender os meus valores por conta do medo. Então, não cabe a mim me omitir por conta desse medo. E é por conta dela e dos outros que eu atendo que eu estou aqui hoje e vou usar essa oportunidade para fazer uma defesa técnica, já que dentro dos autos a gente não está tendo esse direito. E vou começar pontuando para a irmã Hilda que talvez para eles seja terrorismo a gente mostrar uma Bíblia e se ajoelhar diante do Pai. E se isso for terrorismo, eu também sou terrorista. E não tenho vergonha nenhuma de dizer isso. Então, inicialmente, eu falei no Senado e vou repetir aqui. A gente tem uma situação dos exames de corpos de delito que foram feitos dos nossos assistidos, que não foram colocados nos autos. Então, até hoje, a gente não sabe se aquelas pessoas que foram presas no dia 8, no dia 9, sofreram alguma lesão. A gente sabe que tiveram alguns que estavam lesionados. Tivemos um cliente de uma colega que hoje não está aqui, que ele foi lesionado 3 vezes por bombas. Então, esses exames eram para constar nos autos e não constam. Tivemos posteriormente, logo em seguida da prisão arbitrária, diga-se de passagem, a coleta de materiais genéticos dessas pessoas. Coleta essa de material genético, que foi amplamente discutida também pelos direitos humanos, que é prevista em alguns tipos de crime, nos quais não entram os crimes por atos antidemocráticos, que a gente não sabe nem mais pontuar o que é um ato antidemocrático ou não, se é o que agrada ou o que desagrada a alguma pessoa, mas não entra. O fato é que foram colhidos esses materiais genéticos. Alguns dos meus colegas tiveram acesso esses dias à perícia. Tem uma colega aqui que o cliente dela foi encontrado vestígio de sangue dele em 4 máscaras, em um sofá, em uma coluna. Assim, ele deveria estar tendo uma hemorragia, mas segundo ele, ele não se feriu em momento nenhum, mas foi encontrado o sangue dele nesses lugares. Essa coleta de materiais genéticos que ficou sendo segurada por esses meses e começaram a surgir agora em alguns autos. O G1 noticiou, incrivelmente, o G1 sempre tem acesso às coisas antes da gente. Muita coincidência. Inclusive, acesso aos autos, quando os autos eram sigilosos em segredo de justiça, eles tinham as decisões em 10 minutos, coisa que a gente, advogado, não tinha. Coisa que até hoje eu e os meus colegas buscamos ter acesso ao inquérito 4781 e ao inquérito 4879 e eu não tenho acesso. E a OAB veio aqui falar que é crime de abuso de autoridade e eu não vi a OAB ir buscar esses meus direitos. Mas vi a OAB se posicionar em uma matéria que a minha colega Gabriela deu para a BBC e aí a repórter perguntou para a OAB se estava tudo correndo dentro da legalidade, e a OAB se manifestou que estava.
como é que ele vem aqui, diz para a gente que não sabe o que é que está acontecendo, que ele supõe que possa haver violações de prerrogativas, mas ele se manifesta dizendo que não, está correndo tudo dentro da legalidade. Seria melhor que ele dissesse que não sabe. Seria bem mais bonito do que dizer que não está acontecendo nada. As audiências de instrução, a gente acompanhou audiências de instrução com as testemunhas de acusação, e aí eu trago uma questão muito peculiar, que as testemunhas de acusação daqui do Congresso, quatro policiais legislativos, eles traziam que aquelas pessoas que estavam dentro do plenário e foram presas dentro do plenário eram as pessoas mais violentas que tinham dentro do Congresso. Eu acompanhei os vídeos, a minha assistida estava aqui dentro do plenário, eu fiz, na verdade, o marido dela fez o passo a passo dela dentro desse congresso, e ela só caminhou dentro desse congresso com a mochilinha dela, passeou pela casa, né? E aí ela entra no plenário e ela se põe a orar em todos os momentos que ela está dentro do plenário. E aí eu quero que passe um vídeo aí para mim, para que as pessoas saibam quem é essa terrorista. Tem uma falha. Pronto. Essa é a Roberta. E até me emociona, porque a Roberta é uma estudante de medicina da USP, é uma cearense formada em engenharia pela UFC, e falou em audiência que o sonho é unir a engenharia com a medicina para salvar vidas. E dela foram tirados 7 meses até agora, sem nenhuma prova de que ela fez absolutamente nada. Contra essa menina, que nos primeiros dias, quando eu cheguei lá, dizia para mim assim, doutora, eu estou com medo de ter constrangido a minha família, de ter feito que eles tenham vergonha de mim, mas diga para eles que eu não fiz nada. E quando essa imagem chegou às nossas mãos, depois de 7 meses presa, 7 meses, eu mandei para a mãe dela, dona Roberta também, e a mãe dela me mandou um áudio chorando, dizendo que sabia da integridade da filha e que nunca duvidou, mas que agora ela podia provar para todo mundo que a filha dela não era uma terrorista, para quem julgou. Doutora Carolina, muito bem lembrado por Vossa Excelência. Eu queria também lembrar ao público e à população brasileira, eu sempre cito a população brasileira, para o povo brasileiro saber o que está acontecendo. Lembrar a senhora que as mulheres ficaram sem absorvente, revezando calcinhas para não melhorar. Exatamente. No chão. Foi isso que ocorreu, não foi? Foi. Inclusive, eu recebi uma mensagem esses dias de uma presa política que está, como dizem, presa pela perna, que ela ficou 21 dias sem ir ao banheiro. E ela teve que fazer uma lavagem lá dentro do presídio. E quem ajudou ela foi a Roberta. E ela me mandou uma mensagem muito emocionada quando viu esse vídeo da Roberta, e ela disse que esse vídeo retrata exatamente quem é a pessoa da Roberta. E isso me deixa muito feliz. Mas me deixa, ao mesmo tempo, triste, porque a Roberta não teve, no seu direito de defesa, o direito de ter acesso a esses vídeos para a gente contrapor com os policiais que mudaram o discurso deles da primeira audiência para as outras audiências. Esses quatro policiais, que foram testemunhas de acusação, escolhidos a dedo, porque se a gente olhar as imagens, tem vários policiais lá dentro do plenário, esses quatro policiais foram escolhidos a dedo. E eu peço para colocar uma foto que eu trouxe também, para que se veja como era que os policiais estavam em um ambiente com pessoas super violentas. E aí, deputado, eu quero que me diga, os deputados que
que são da segurança pública, se há a possibilidade de estar policiais dentro de um ambiente com pessoas super violentas, dessa forma que eles estão dentro desse plenário. Tem imagem aí. Veja aí, ó, temos 6, né, policiais aqui pela minha contagem. Tem 3 sentados, um de costas para as pessoas super violentas e só tem um de frente. É a Polícia Legislativa. Senado? No Senado. Na primeira sessão, um deles, na primeira audiência, um deles fala que não, que eles eram pacíficos e etc., que estavam ali para se proteger e que eles mesmo seguraram para que não quebrassem o plenário e etc. Já à tarde, ele veio mudando o discurso que ele mesmo tinha dado pela manhã. E um dos momentos, esse mesmo policial, ele fala que as pessoas que estavam ali dentro daquele plenário estavam com camisas escritas intervenção militar. Eu olhei as imagens, olhei várias vezes, não encontrei uma só pessoa com uma camisa com esse dizer. Era camisas do Brasil, tinha gente até com uma camisa de outras cores, mas uma de intervenção militar não tinha. E aí eu trago... E isso daí também, a questão dos vídeos, foram 4 teras de vídeo para a gente assistir em coisa de 2 dias para poder ir para uma audiência. O que é impossível humanamente, a não ser que a gente tenha o mesmo aplicativo do ministro que assistiu em segundos as sustentações orais dos colegas, né? Aí eu não conheço esse aplicativo, então não tive condições. Deleguei para o marido da Roberta para ele fazer essa seleção. Não tinha como. Mas se a gente tivesse acesso a esses vídeos antes, a gente teria confrontado esses policiais sobre essas imagens, que eles mentiram e mentiram descaradamente com a certeza de que essas imagens não chegariam ao nosso poder. Mas chegaram e estão aí. E aí eu faço um questionamento. Eles mentiram por quê? Eles mentiram a pedido de quem? Quem pediu para eles mentirem? Foi da cabeça deles? E eu digo isso porque o depoimento deles perante a autoridade policial, que é um dos que testemunham, tem 93% de similaridade. E eles não esperavam que a gente trouxesse esse confronto em hora de audiência, e ele disse, não, não recebi por escrito o depoimento. Mas o último policial que veio disse, sim, eu mandei por escrito. Então eles mesmo se desmentiram. Porque a mentira, ela causa isso. Você conta uma vez, e quando você vai contar de novo, você já não sabe mais contar do jeito que você contou antes. Você entra em contradição. Então a gente quer saber por que é que esses policiais mentiram, quem pediu para eles mentirem, e será que a consciência deles não dói em saber que a gente tem 212, só aqui em Brasília, fora os que estão nos outros estados, presos inocentes? Eu, para mim, isso seria muito pesado para eu dormir a noite tranquila. Aí eu trago a fala que todos os meus colegas trouxeram sobre o diretor da PF, sobre o Guinness Book. Eu queria fazer uma sugestão para o diretor que ele inclua a palavra ilegal. Foi a maior prisão ilegal que ele já fez na vida dele. Porque foi isso que aconteceu. E se ele quer atuar com a verdade, ele coloque a palavra ilegal, porque ele sabe que foi ilegal. Mais de mil pessoas que estavam na frente do QG tinham a anuência das Forças Armadas. A gente tem a carta. A gente sabe que é constitucional. Eles podiam ficar o resto do ano lá. Eles estavam manifestando pacificamente. E como bem a doutora Gabriela falou, que não se tinha um papel de bala, a Roberta, quando os policiais pedem para que eles saiam, que vão para um lugar seguro, mais uma vez são enganados, ela cata todas as garrafas que tem dentro do plenário. E eu tenho imagem disso também. Então, é essa pessoa que chegou na audiência e disse para a juíza, Vossa Excelência, me perdoe, mas a gente passou 2 meses na frente do QG e não tinha violência. Não tinha, só tinha oração. A gente tem o direito de se manifestar. E eu vim
pela minha liberdade de expressão. Eu vim porque eu não conseguiria encarar os meus futuros filhos tendo me omitido num momento importante da história desse país. E eu estou pagando aqui por uma coisa que eu estava lutando, que era a minha liberdade de expressão. E aí a gente se questiona diante da imagem da oração da Roberta, que orou em vários momentos e que a gente tem como provar isso. Que golpe de Estado que eles queriam? Que tipo de intervenção? Era intervenção divina? Intervenção divina a gente pede todo dia. Intervenção pelos nossos parentes, pelos nossos amigos, pelos advogados que estão nessa luta comigo. Intervenção divina a gente pede, é crime pedir intervenção divina? Eu desconheço essa lei. Talvez já seja. E aí eu pergunto também, eu não sei se o representante dos direitos humanos permanece online, mas eu questiono se os direitos humanos é seletivo, que nem as prerrogativas da OAB. Se tem alguns humanos que são mais humanos do que outros humanos. Pois é, porque como disse o deputado, eu queria que os nossos assistidos fossem tratados como os faccionados do PCC, porque eles dentro do presídio têm mais humanidade do que os nossos assistidos. Não falta condições básicas. E aí a gente vê o ministro dos Direitos Humanos sair daqui de Brasília e ir lá em Natal visitar um presídio. Por que ele não foi na Papuda aqui, na Colmeia, tão perto, tão mais perto? Ele vai gastar a passagem para ir lá em Natal para poder ver se os direitos humanos... Os direitos humanos estão sendo violados debaixo das asas dele aqui. E ele não está fazendo nada. O terrorismo nunca existiu, crime de terrorismo. E eles sabem disso. Nunca existiu tentativa de golpe. Como é que um civil, uma pessoa comum da população, entra na casa do povo com uma bandeira e isso é uma tentativa de golpe? Sem os poderes estarem funcionando, estando de recesso. Isso é querer emburrecer a nossa população. Fazer com que as pessoas acreditem que ao entrar aqui eles estão tentando dar um golpe. É querer que eles esqueçam o que foi a história do nosso país. O tempo que esse país viveu, os golpes que esse país levou. Eles querem camuflar uma verdade que a gente sabe, está começando a acompanhar agora, que tem envolvimento, tem omissão do governo. Então, eu queria deixar claro e trazer essa situação da Roberta para mostrar que, como a Roberta, tem várias outras pessoas que estão lá dentro, que foram para orar, que foram para uma manifestação pacífica, que não tiveram provas da sua culpabilidade colocada nos autos, que estão presas inocentemente. E aí a gente pergunta, quem é que vai pagar essa conta? 7 meses na vida de uma pessoa é muita coisa. É muita coisa. 7 meses, como ela disse, 7 meses longe da família, 7 meses longe dos livros, 7 meses longe das universidades. E como saiu em todos os jornais, ela não teve o direito de presunção de inocência, nem no processo e nem na imprensa. Ela foi colocada como estudante de medicina, presa por ato golpista, sem nem saber o que essa menina fez. E a verdade está aí para que todos possam ver depois de 7 meses. Mas a gente vai conseguir, como diz o senador Magno Malta, tirar ela do CPF, do SPC do crime. Muito obrigada. Obrigado. Gostaria de deixar claro que as opiniões e informações apresentadas aqui são de responsabilidade exclusiva de seus autores. Como criador deste conteúdo, não me responsabilizo por consequências. Pesquise e busque orientação profissional antes de decisões significativas.